Oi, o meu nome é Trapper e seja bem-vindo ao meu canal. No vídeo de hoje a gente vai estar cobrindo as tasks de peixe, que é uma quest, entre aspas, secreta do PvZ Garden Warfare 2. E essa é a sequência certa, tá? Pelo que eu entendi, tem uma sequência e essa é a sequência certa. Então segue o vídeo e, né, qualquer dúvida me pergunta aí nos comentários que eu respondo com prazer. Thank you.
Hey,